Tiago, é, eu queria que você comentasse um pouco conosco a experiência que é essa, esse nascimento esse, desse movimento, é, esse fervor todo, né, desse movimento do ecossistema e como que isso impacta nas startups, o que, que você tem visto aqui na região? É, assim, né, o que o que a gente percebe principalmente nesse, nesse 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 desafio, vamos dizer assim, né, porque passa a ser um desafio que é justamente mudar um pouco dessa mentalidade que a gente fala, né, de criar um pouco desses modelos tradicionais de negócio que a gente tem, né, como do explicou da caneta, né? Então se eu vou produzir a caneta, eu vou produzir ela inteira, eu vou ter Isso. todo o processo produtivo, toda a execução, não, e realmente pensar assim, ó, como é que eu posso continuar fazendo caneta, mas de uma forma diferente, atendendo da melhor forma possível, a necessidade que meu cliente tem. Isso. Então, quando a gente traz isso para dentro do ecossistema e aqui em Apucarana, como é o caso do Conecta, por exemplo, né, o Conecta Apucarana, a gente começa a perceber o quanto isso impacta realmente a maneira como as pessoas interagem dentro de um processo como esse e os benefícios que isso traz. Né? É, é muito legal você ver, por exemplo, uma ideia de negócio que, né, eu também Tô lá dentro da universidade, né, nos bancos das universidades, como professor, e às vezes você percebe é, como é legal você ver uma ideia que nasceu dentro de sala de aula ganhar corpo num processo como esse. Né? Então o cara com começa ali a discutir dentro da sala: ah, professor, tem uma ideia de negócio aqui, como é que a gente faz? Aí você começa a trabalhar com ele ali o processo hum. né, de modelagem daquele negócio, começa a usar. Aí surge um programa como Startup Garage né, ou Startup Weekend, por exemplo, que ele vem, testa ali a ideia rápido, aí depois a gente vem com o Garage para ele lá rapidar um pouco mais essa ideia, né, e transformar isso numa ideia de negócio, e aí depois surge lá, por exemplo, os habitats de inovação, hum, como o conecta aqui, né, um habitat de inovação, por exemplo, que vai fazer o processo de incubação, como do falou, e você começa a sair ali startups realmente com ideias de negócios relevantes que realmente estão resolvendo dores, né, é, da sociedade e da população, e que realmente essas startups elas surgem com um, um posicionamento diferente. Né? Uma forma diferente de ver a maneira de se fazer negócio e como esses negócios podem resolver efetivamente dores de pessoas né? uhum. que estão aí todo dia tentando é, melhorar a tua qualidade de vida, melhorar a forma como elas vão se posicionar no mercado. E o ecossistema é efetivamente isso que o que o Du tava falando: né? Uhum. é o guarda-chuva que dá sustentação para toda essa, ou a ponte, né? como o Du uhum. colocou, que dá toda a sustentação para essa relação. E aqui em Apucarana a gente tem, cara, criado aí uma uma série de negócios inovadores que vem surgindo é, e que a gente está muito contente com né, o desenvolvimento deles aí a gente já tem umas três ou quatro ideias que saíram de um programa como esse o ano passado e que já têm colhido resultados né? então isso é como você falou mesmo Gu, o negócio ferve né, fica em polvorosa e realmente traz resultados extremamente expressivos uma coisa uma coisa do que ele falou ali Gustavo, que hum. eu acho massa ressaltar é que assim você tem todo esse ambiente e a gente fala de um jeito bacana, porque realmente a gente está vivendo isso, Sim. né? Lá lá na frente a gente vai, vai poder falar, pô, no meu tempo, quando tudo era café aqui, hum. que era desse jeito. <laughs> Mas é, não é fácil, cara. Não é, não fácil, é fácil criar né? esse mundo, tá, tá no mundo de startup, não. Uhum. Assim, o, o, você vai mudar bastante, vai dar bastante cabeçada e. e e você vai descobrir que, que às vezes aquilo é, não é para você a famosa resiliência né Ei, o, o cara que quer criar uma startup ele precisa ser resiliente né cara Eu vou tentar uma vez não deu e cara e a gente tem pessoas assim né a gente está num segundo ciclo aqui por exemplo uhum. do conexão apucarana cara que os caras participaram no ano passado tiveram uma ideia e viram que a ideia não estava tá muito boa os caras entraram de novo esse ano com outra ideia então estão batalhando uma hora eles vão acertar é esse né? cara com certeza, a segunda ideia dele está muito mais estruturada do que a primeira. Sim. Ele tem muito mais clareza de qual é o mercado que ele está atuando, qual é a dor que ele resolve, é, qual é a, o, o, realmente se a solução foi bem validada ou não. Tem tantos pontos, né? E o Pitch já não é uma vergonha. É, <laughs> já passou, né? Já não vai fazer mais, né? O Pitch é, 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 é sensacional.